sabe, sabe, rapa, firmeza total. Estamos entrando aqui na bateria D de curso. Vamos seguir o brother aqui. Vamos ver como é que ele tá. Ele tava andando atrás de mim. Eu falei pra ele, vai na frente que agora eu quero ver como é que você tá andando.
velho. Muito bom. Ó. Dá pra melhorar. Melhorar sempre dá, né? Nossa, sempre, sempre. O que? O passo de curva, assim, a velocidade de curva tá bom. Você viu que eu tava mostrando assim toda hora a entrada? É. A entrada sua tá muito aberta. Tá longa. Tá muito aberta. Aqui, depois só que você já tava lá na frente. É, aí você abre muito pra depois fechar. Você já tem que já entrar fechadinho já. Sim. É. E nas transições, a freada também, né? Vai pegando. Né? E as transições. Essas transições, quando você passa, por exemplo, aqui na chicane, você vem acelerando, dá aquela freadinha, solta o freio e entra. Entrou daquela boa, acelera, freio, troca de novo. Essa transição de vai e boa tá mais devagar, bom, tá demorando mais, entendeu? Tá solta, mano. É, mas tá ótimo, não tá ruim. Tá bom. É as coisas que vai melhorando com o tempo, prática, repetição. Tá melhorando, mas tá top. É, obrigado, mano. Imagina, é nóis.